A mãe que jogou um bebê de 3 meses de vida no fogo é indiciada por homicídio. Esse crime aconteceu na cidade de Várzea Grande, aqui em Mato Grosso. A mulher é acusada de jogar a filha de apenas 3 meses em uma fogueira na cidade de Várzea Grande foi indiciada por homicídio ao fim do inquérito da Polícia Civil. O caso aconteceu no dia 8 deste mês de dezembro. A criança chegou a ser levada até o pronto-socorro de Várzea Grande, mas morreu na unidade. O delegado Bruno Abreu, responsável pelas investigações, afirmou que o caso estava sendo investigado como infanticídio, quando o homicídio acontece logo após o parto, quando a mãe ainda durante o puerpério mata o próprio filho. No entanto, a polícia entendeu que a acusada já tinha passado desse período e, por isso, a mudança para o homicídio. O delegado diz ainda que foi solicitado um exame psicológico para saber se a mulher sofre com algum transtorno mental. Se por acaso de impunidade, não será causa da pronúncia do júri. É chamada observação imprópria. Ela vai ser tratada, explicou, portanto, o delegado. Olha, o caso aconteceu no dia 8 de dezembro, quando o vizinho acionara a polícia militar que ouviram o choro do recém-nascido. Os próprios moradores retiraram a criança do fogo. O corpo de bombeiro ele foi acionado e os primeiros socorros também apagou o incêndio e um matagal, mas a criança não resistiu aos ferimentos. O bebê foi levado para o pronto-socorro municipal de Várzea Grande, mas, apesar dos esforços, não resistiu. Já a mãe foi localizada em estado de choque e queimaduras pelo corpo, ainda lá andando pelo bairro. Ela também foi levada para o hospital, onde permaneceu internada. O caso segue sob investigação da Delegacia Especializada de Homicídio e Proteção à Pessoa, DHPP.